A sorte é como uma porta que se abre por dentro. Ela não depende de coincidências, mas da maneira como você decide se posicionar diante da vida. Quando a intenção deixa de ser apenas um desejo e se transforma numa certeza sólida, sua realidade começa a ceder. Pois aquilo que você acredita de verdade começa a se repetir em sua vida, como se sempre estivesse feito parte dela. Olá, esse é o canal Equilíbrio e Riqueza. Eu sou Andréia Rocha e é muito bom ter você aqui. No vídeo de hoje, usaremos um poderoso mantra para atrair sorte. Ao repeti-lo com intenção, você acionará um comando em sua mente, direcionando seus pensamentos para um padrão mais receptivo. Agora, escreva nos comentários: eu ativo o chamado da sorte. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente
trabalhe a meu favor. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece.
Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe
que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito.
Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos
que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito,
Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo.
Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo.
Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir.
Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão.
Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu
Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam.
Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo.
Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e mudo minha relação com as chances que a vida me oferece. Eu ativo o chamado da sorte e silencio os pensamentos que só querem me confundir. Eu ativo o chamado da sorte e começo a notar aquilo que meus olhos não enxergavam. Eu ativo o chamado da sorte e dou novo sentido ao caminho que decido trilhar. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que minha mente trabalhe a meu favor. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu ativo o chamado da sorte e permito que as boas coincidências se tornem frequentes. Eu ativo o chamado da sorte e ajo como quem já sabe que vai dar certo. Eu ativo o chamado da sorte e deixo que as respostas cheguem sem pressão. Eu ativo o chamado da sorte e entendo que ter sorte é, antes de mais nada, uma decisão. Eu ativo o chamado da sorte e sigo meu dia ciente de que algo bom já começou a acontecer. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.